3 vagões do VLT. Veículo leve sobre trilhos desfilaram pelo centro de Cuiabá. Os carros chamaram a atenção de todos que circulavam pelas ruas de Cuiabá. Os batedores da polícia abrindo espaço para a passagem do VLT. E hoje a realidade é essa aqui. Trilhos se desgastando pelo tempo, estações que viraram pontos de ônibus, e a gente vai mostrar agora aonde estão os vagões que desfilaram em cima de carretas. Os 3 primeiros vagões do VLT que chegaram a Cuiabá e que passarão por um período de testes em Várzea Grande. Aqui nesta área reservada é o pátio de montagem dos trilhos para o VLT. O governo do estado programou uma cerimônia com a presença do governador Silval Barbosa. R$1 bilhão se gastaram para a gente ter essa realidade aí. É triste, mas é verdade.